Ich hab ihn verloren! Wo ist er abgeblieben? Ist er noch da? Los, sicherstellen! Scheiße! Wer ist das? Thank you.
Camp! Außer sich! Este lugar é uma grande propaganda, com a orquídea bem no meio. Acho que peguei tudo o que pude. Wir müssen ihn finden! Yeah.
Acho que peguei algo útil. Não posso deixar a estrela esperando. Esta é pela Orquídea, amigo. A carta fala de alguém chamado Kessler. Já ouvi esse nome.
Isso será muito útil. Mais nada aqui.
Acho que peguei tudo o que pude.
aus. Findet ihn! Jawohl, Herr Leutnant! Fim de jogo, amigo. O que temos aqui?
Such ihn! Será muito útil.
Mais nada.